quero mesmo? Pinho. Nossa, é. Que língua é essa aí? Pode ir, velho. Pode montar. Quem que... vontade. Quem que entende chinês aqui? Levanta a mão. Quem entende? Você entende chinês? Muta sem dó, ó. Tá, pergunta tá pra ele. Peraí, Du. Pergunta pra ele qual é o nome dele. Eu não sei falar. Você sabe agora, ó. Sabe falar. Qual que é o nome dele? Pergunta. John. É o Aeon? É ele? Vamos aí, eu. Fala, pergunta pra ele se ele, o que ele veio fazer aqui no Brasil. Ele falou? Ele falou que é um lutador, veio aqui pro Brasil pra lutar. Veio pro Brasil? Quer levar na frente? Pra lutar. Peraí, levante um pouquinho. Pode vir aqui, por favor. Aqui, pode vir aqui, ó. Ajuda a gente aqui. Pergunta pra eles quanto tempo ele tá aqui no Brasil. Ele tá aqui há 10 anos. 10 anos, né? Pergunta se ele pode demonstrar algum golpe aqui. Sim. Fala pra ele demonstrar lá o nome. Pera, pergunta o nome do golpe que ele vai demonstrar. Qual que é o nome? Muta! André, você viu o nome do golpe? Não, qual que é o nome? Tinkon. Não, mas não tem tradução? Tem tradução? Não, né? Então ele vai falar pra ele. Fala pra ele demonstrar no André. Não, não. Vai demonstrar aqui. Não. Aqui. Aê! Agradece ele. Vem cá. Não. Vem cá, os guardiões. Você foi multado. Vem cá. Agradece ele, fala obrigado, viu? Volto sempre. Olha aqui. Pode sentar os guardiões, obrigado. Os guardiões. Senta aqui. Isso. Olha aqui. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turmam!